Rapaziada, hoje chegou o grande dia da gente falar sobre o consumo real do meu Polo em 2022, com todos os projetos lançados. Vou estar falando isso aí pra vocês, então acompanha, rapaziada. Fica no vídeo que o vidão vai vir brabo, mano. Salve, rapaziada, firmeza total. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Estamos começando mais um vídeo pesado. Dessa vez, a gente vai falar sobre o consumo real do Polo em 2022. Pra quem não sabe, esse daqui é meu Polo 2008, né? Carro muito brabo, a gente lançou vários projetos. Tem muito upgrade no meu carro, né? Desde campana, vocês estão já vendo aí. Rapaziada, meu carro tá cheio de upgrade. Brabo, mano, tá cheio de modificação. E uma das modificações aqui que a gente fez, que aumentou um pouco o consumo do carro, foi o escape direto, mano. Como vocês estão vendo ali, tá com a ponteirona de inox. O projetão foi lançado e hoje a gente vai estar falando aí sobre o consumo do meu carro, cara. Vamos fazer esse vídeo, vamos sair no carro vlog. Já peço pra vocês deixando o like, vamos se inscrever no canal, ativa o sininho, compartilha o máximo e rumo a 17 mil, rapaziada. Então, rapaziada, bora começando aí falar qual que é o consumo do Polo agora em 2022, cara. Depois de ter feito o escape diretão com uma ponteira gigante de inox, né? Depois de ter mexido na parte do cabeçote ali, ter aumentado a potência do carro, ter colocado as velas Iridium, as velas de Iridium, né, mano? Vocês estão ligados que as velas de Iridium aí, elas são bem mais caras que as convencionais. Então bora lá, vamos falar sobre o consumo hoje, rapaziada. Mano, na entrada do vídeo já peço pra vocês deixando o like, vamos se inscrever no canal, ativem o sininho de notificação, pra rapaziada, pra não perder nenhum tipo de vídeo que esteja entrando no canal. Tem muito vídeo top vindo na área, vocês fortalecendo, mano, deixando aquele likezão, deixando aquela força, vai fortalecer demais a gente trazer os vídeos novos pro canal. Então eu peço pra vocês, mano, que fortaleça, rapaziada, fortaleça demais. Compartilha pra 10 amigos seus, mano, ajude o canal a bater 17 mil. Se Deus quiser a gente vai bater, se Deus quiser aí tamo ralando, né? Sempre e atrás das conquistas, mano. Então bora lá falar. Então bora lá, rapaziada, falando aí do consumo do Polo em 2022. Rapaziada, vou logo falando pra vocês que o consumo real do meu Polo em 2022 agora, com escape diretão aí, depois de ter feito todas as modificações de performance no carro, meu carro aí tá fazendo acho que uns 6 km com 1 litro de combustível aí, rapaziada. 1 litro de álcool aí tá fazendo uns 6. Tá bebendo um pouquinho, falar pra vocês. Tá bebendo um pouquinho. Quanto mais você pisa, fi, mais suga. E você tá ligado, mano, que carro com escape direto, com os projetão assim, mano, quanto mais você pisa, mais suga combustível, cada vez mais. Então tem que andar suavinho pra ele fazer uma média boa até. Agora se você andar estralando mesmo ele aí toda hora, mano, andar pisando aí pro bagulho estralar, fião, aí pode colocar de 6 pra baixo aí, mano. Fala pra vocês, de verdade. Tudo que você pisa, né, mano, todos os projetos que você faz de performance aí, você começa a pisar no carro, pro carro ter um desempenho maior, andar bem mais, ele vai beber, mano. Não tem pra onde correr, não tem o que fazer, é sempre assim. E isso não muda, cara, não muda. Então essa é a média do meu carro aí, tá fazendo 6 km aí com 1 litro de etanol. Com 1 litro de gasolina ainda não testei. Dificilmente eu colocar gasolina tá muito caro. Às vezes o álcool também não acaba não compensando, né, velho? Mas a gasolina ainda continua muito alto aí. Então eu tô andando mais no etanol. E tá fazendo essa média aí o meu carro, fazendo uns 6 km, cara. Nossa, é louco. Você moscar aí todo dia aí, você coloca 50 conto. E pisando, fi, vai mesmo. Sem dó. Mas o baguizão é bravo. O baguizão tá top demais. Logo, logo a gente vai lançar aí o escape duplo de inox. Que esse projeto aí já vai fazer quase um ano, rapaziada, que eu tô falando desse projeto. Você é louco, velho. Tem que lançar esse projetão, hein? Quase um ano não, mano. Acho que tem uns 4 meses aí, 5 meses. Que esse projeto saiu do papel. Não faz um ano, não. E ele vai vir no Polo, cara. Cada saída de 3 polegadas, 3,5, acho que é 3 polegadas a cada saída. 2 de inox, tô com a ponteirona lá em casa. E a gente vai fazer aí, mano, esse projetão aí, logo, logo. Mas sim, rapaziada, muitos vão falar assim: ô, Gá, mas seu carro tá consumindo combustível pra caramba, tio, você é louco.
Tá, rapaziada, tá pra caramba. Mas é a consequência do que eu fiz, né, velho? Eu fui lá, meti o escapezão direto, tirei todos os abafadores, né? Tô com o escape direto até lá atrás. Tô com uma ponteira gigantona, né? Ponteira gigantona de inox. O bagulho tá da hora também, mano. Não posso reclamar que o negócio tá vindo chamando, filho. É a consequência. A consequência do que eu fiz. E os projetos não param, né, velho? Os projetos não param. Você sabe que eu sempre mexo no meu carro. Sempre trago projetos diferentes. E tem muito upgrade pra fazer aqui dentro do carro ainda. Desde do encosto de braço aqui que eu vou colocar também, né? Encosto de braço. Tem várias coisinhas assim que eu vou mexer. Vou estar trazendo um vídeo no canal aí também sobre essas coisas. Logo, logo, rapaziada. Fiquem, mano, fiquem ligados. Logo, logo os projetão tá vindo pesado, fi. Pesado. É que não tá sobrando muito dinheiro por enquanto, rapaziada. Falar pra vocês, o negócio tá complicado. O negócio tá complicadão. O dinheiro tá complicado ganhar hoje em dia. Nossa, tá osso. As coisas subiu tudo. Então hoje você troca 100 conto, fi. Não é nada, imagina. A cada dois dias aí, cada um dia aí colocando 50 conto no carro. Você é louco, filho. Onde não vai parar? O combustível devia ser bem mais em conta aqui no Brasil, né, velho? Mas tá cada vez subindo cada vez mais. Não sei onde vai chegar esses preços. Mas eu espero que abaixe, né, velho? Porque se subir, você é louco. Aí não aguenta. Aqui vem dando os pipocão, fi. Chama. Ó. Cê tá maluco, tio. Cê tá maluco. O bagulhozão dando os pipoca é da hora, hein. Ó. Cada pipocão, fi. É um sorriso. Chama. Chama, fio. Os projetos não param, cara. Imagina o carro fazendo 6 aí, rapaziada. Você é louco. Mas tipo assim, nós curto pra caramba. Não tô reclamando, eu curto pra caramba. Ficou do jeito que eu queria, mano. Barulhão estralado. Bagulhozão chamando, todo mundo olha, fi. Você pisa no bagulho, o bagulho chama de longe, fi. Tá fazendo uns 6 aí, mano? Ah, mas isso é louco, fi. Isso é louco. Combustível ruim também aí, você quer o quê também? Acaba tudo unindo aí, você acaba unindo essas coisas aí. Você acaba vendo também que não é só o carro que consome tanto, não, velho. É pelo combustível que a gente recebe aqui no Brasil também. A gente, na verdade, recebe bom, né, mano? Aí chega nos postos aí, os cara espertão, né? Quer ser o PAF, quer ir lá adulterar combustível. E acaba se lascando também, né, mano? Acaba vindo a Receita Federal aí, tirando tudo do cara. Mas o combustível que a gente recebe, enfim, não dá não. Tá bom. Então esse é o consumo em 2022 no meu Polo Sedã 2008 1.6. Essa BMW focada ali, enfim. É louco. O farol dela que é louco, né, rapaziada? Se liga no retrovisor. O bagulhozão chama, hein. É louco, o bagulho é lindo demais.
17 mil, hein, velho. Você é louco, progresso demais, mano. Você é louco, chama. Então o consumo aí, expliquei pra vocês quanto que tá fazendo o pole 2022. É esse consumo aí real, rapaziada. Pelas coisas que eu fiz no meu carro, né, mano. Consequência é combustível. Mas não reclamo disso. É o que eu gosto, é o que me faz feliz. Então o que te faz feliz, você tem que viver, mano, cada vez mais, intensamente. Consequências vai ter. De tudo que você quer na vida, você tem na vida, tem uma consequência. Mas nada que a gente não consiga aí manter a consequência também do que a gente gosta, né, velho? Então é isso aí, deixando o vídeo com vocês. Espero que vocês curtam. Rapaziada, fortalece, mano. Compartilha pra 10 amigos seus aí. Compartilha pra família, mano. Se puder compartilhar pra mais gente, filho, chama. É isso aí, demorou? Tamo junto. É nóis, obrigado por tudo, rapaziada. Aí, fui. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down.